Boa tarde a todos. Bom, estamos começando aqui mais uma live especial nessa série de lives Necton Convida, e hoje a gente traz aqui mais uma casa para apresentar para vocês. Estou falando da Eos Investimentos. E para quem vai compartilhar um pouquinho mais sobre a história institucional da companhia, quais são os produtos, e também falar basicamente um tema bastante convidativo, eu estou falando ali a participação especiais de dois grandes representantes da casa. Estou falando de Flávio, sócio fundador, e Lucas Tamura. Boa tarde, pessoal. Como vai? Boa tarde, Glauco. Prazer estar aqui. Bacana. A gente está participando dessa live com vocês aí na Necton. Boa tarde, tudo bem? Bom, Lucas. Bom, eu que agradeço aí a disponibilidade de vocês para falar um pouquinho aqui sobre, enfim, processo de investimento de vocês e especificamente sobre um tema bastante chamativo. Eu acho que quem está olhando aqui vai ficar bastante curioso aqui para o que vocês têm para falar um pouquinho sobre essa era digital. Mas antes de entrar aí propriamente para falar um pouco da nossa apresentação, também queria não deixar aqui de apresentar, né, uma figura já bastante conhecida no nosso canal. Estou falando Marcel Zambello, que vai me ajudar nessa moderação. Boa tarde, Marcel, como vai? Tudo bem, Glauco? Boa tarde aí, pessoal. Fala, Marcelo. Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Bom, senhores, eu queria então passar a palavra inicial aí para você, Flávio e Lucas. Eu acho que é sempre bom, acho que começar aqui falando um pouco sobre a casa, histórico, que são os produtos de vocês, e depois eu acho que o Flávio já emenda aí com a apresentação sobre era digital versus era analógica, certo? Isso aí, Podemos. bacana. Obrigado, Glauco, mais uma vez pelo convite, toda a turma da Necton. Sim, em poucas palavras, a Eos Investimentos, ela é uma casa razoavelmente antiga. A Eos foi fundada em 2008, eu sou o sócio fundador da Eos. A gente tem aproximadamente 2 bilhões de reais sob gestão. A nossa cara é uma cara de gestão macro, com um processo de investimento super, super disciplinado, extremamente profundo, num ambiente aqui na Eos, onde a gente incentiva muito o debate, a crítica, a profundidade e uma clareza à disposição de ideias. Então, isso é uma parte importante do nosso DNA. O Lucas, que está dividindo a tela aqui comigo, também é sócio da Eos, trabalha diretamente na equipe de gestão. Ele é responsável principalmente pelas estratégias de juros e moedas, e acompanha muito de perto, todo o cenário macro. Não sei se você quer fazer alguma introdução ainda do teu lado, Lucas. Introduzindo rapidamente, né? Eu trabalho com o Flávio já tem 8 anos, né? Entrei aqui como estagiário e o que eu tenho a dizer que é muito diferente daqui é que a gente incentiva muito o empreendedorismo, a criatividade, criação de coisas do zero, e então a gente está continuamente buscando crescer e melhorar no que a gente faz. Legal. Eu acho que o que a gente tem, talvez, se destacado muito e talvez um componente muito importante do nosso trabalho é, de fato, o nosso processo de investimento, que é algo que a gente dá muita atenção e realmente se prepara praticamente a semana inteira para cada segunda-feira a gente discutir nossos principais temas e as principais mudanças que a gente está disposto a fazer nos nossos veículos de investimento. Especificamente com relação à Necton, a gente tem nosso produto que está na plataforma da Necton, é o fundo multimercado Eos Titanium. Então, para quem tiver interesse, pode ir na plataforma dar uma olhada. Eu também incentivo as pessoas que estão escutando a gente a acompanhar a gente nas redes sociais. A gente tem um canal no YouTube, a gente tem um canal no LinkedIn, e também no Instagram. O que a gente tem feito mais recentemente, que foi potencializado durante o movimento agora da pandemia, a gente tem disponibilizado nesses canais todo o nosso conteúdo. É um conteúdo de altíssima qualidade que eu incentivo as pessoas a acompanharem e lerem. Basicamente, a gente tem uma carta de resultado, a gente tem uma carta macroeconômica, toda semana a gente tem uma carta política. E esporadicamente a gente também posta alguns vídeos com alguns temas interessantes para chamar a atenção e dar uma sacudida um pouco na reflexão de quem estiver escutando e vendo esses vídeos.
Então, rapidamente é isso sobre a apresentação da EOS. A EOS conta com uma equipe de gestão que é composta de 7 pessoas. Dentro das 7 pessoas, 3 olham os mercados de renda variável. A gente tem um analista quantitativo. A gente tem o Lucas, que olha os mercados principalmente de juros e moedas. O Pedro, que é nosso economista. E eu. Né? Esse é um pouco do nosso lado de gestão aqui. A minha sugestão agora seria a gente ir para a apresentação. Eu trouxe alguns slides para estar dividindo com vocês. Então, nessa primeira página estão um pouco dos nossos canais, que a turma que está assistindo a gente tem a possibilidade de acompanhar. Eu acho que o tema que a gente está preparando para o bate-papo hoje é um tema muito, muito presente e que a gente aqui na EOS tem dedicado muito tempo e muita atenção, que é esse confronto entre o mundo analógico e o mundo digital. Essa discussão ela foi muito potencializada agora durante a pandemia, uma vez que a gente ficou mais remoto de tudo, e isso logicamente despertou um pouco mais de lucidez do nosso lado, de estar entendendo um pouco mais as principais diferenças entre as empresas analógicas e as empresas digitais. Então, vou correr agora sobre algumas páginas para tentar exemplificar de uma forma rápida quais seriam essas principais diferenças. Tá? Acho que talvez a premissa básica das empresas do mundo digital é que as empresas do mundo digital têm margens muito, muito elevadas. Né? E elas conseguem ter essas margens muito elevadas porque elas conseguem, de fato, capturar uma percepção de valor extremamente elevada. E elas capturam essa percepção de valor muito elevada porque, de fato, elas conseguem produzir num custo razoavelmente baixo, vender num custo elevado, capturar essa margem gorda, mas isso não vem de graça. Isso vem um investimento muito, muito profundo em pesquisa e desenvolvimento, vem numa atuada de investimento na marca e num exercício de marketing muito, muito forte. Em contrapartida, as empresas analógicas não necessariamente têm uma percepção de valor muito elevada, mas o que elas têm é um preço razoavelmente chato, menor, mais apertado, muito potencial crescimento, mas margens muito baixas. Então, a primeira grande diferença entre as empresas analógicas e as empresas digitais é esse conflito entre crescimento e margem. E ter a composição de você ter alto crescimento com altas margens é realmente muito difícil, extremamente desafiador e um componente muito latente dentro das empresas digitais. Nitidamente, os vencedores do mundo digital são essas 4 empresas que todo mundo conhece, né? Então, de fato, conseguem ter margens elevadas e crescimentos substancialmente elevados ao longo de todos esses anos, né? Aqui nesse gráfico, a gente consegue perceber a diferença nesses 4 vetores entre empresas que têm margens altas, crescimentos maiores e crescimentos menores. Então, se a gente conseguir observar, né, as empresas ditas tecnológicas e muito comuns, realmente se concentram nesse vetor aqui, que são alto crescimento com alta margem, mas se a gente pegar, por exemplo, marcas que têm marcas de alto luxo, por exemplo, a Hermès, ela não tem um crescimento elevado, mas ela possui margens extremamente elevadas. E assim por diante. Então, o grande confronto entre o digital e o analógico, ele está concentrado muito entre esses 4 vetores. Esse daqui é um exemplo da Amazon, num gráfico desde 2003 até 2010, onde a gente consegue observar como é que foi anualmente o crescimento de receita da empresa. Então, praticamente, arredondando aqui, que é essa coluna vermelha, a gente consegue observar que a Amazon teve crescimento quase que constantemente acima de 30%, boa parte de todos os anos. Então, além de ela ter crescimento de 30% ao longo de todos esses anos,
ela teve a possibilidade de manter a margem dela perto de 20%, 24% também ao longo de todos os anos. Então, mais uma vez, quer dizer, a grande combinação e a grande combinação potente que a gente tem dentro das empresas digitais é essa de novo, né? A combinação de crescimento com manutenção de margem e margem extremamente elevada. Uma condição necessária para as empresas digitais é crescimento, né? E todas elas precisam ter e precisam ser promovidas com isso. Essa é uma condição necessária. Eu diria que uma condição eliminatória, né, o que vai fazer uma empresa digital ter sucesso ou não ter sucesso, é a manutenção dessas margens. Então, a gente começa a perceber que, ao longo dos anos, os grandes vencedores, de novo, são aquelas empresas que, de fato, conseguem combinar alto crescimento com alta margem. Interessante também a gente observar que, hoje, ou nos últimos anos, a gente tem visto muitas empresas digitais, logicamente, favorecendo, né, nos seus primeiros anos de vida, crescimento, crescimento, crescimento. E durante, talvez, os primeiros anos de vida, a gente não consegue observar nenhum resultado substancial do ponto de vista de lucro, né? Mas chega uma hora que o mercado vai começar a questionar cadê o lucro dessa empresa. Então, acho que o mercado, sim, tem tolerância para absorver isso por um período, mas essa tolerância, ela é finita. Talvez o exemplo mais latente que a gente consegue ter, assim, mais recentemente, é o WeWork, né? O WeWork foi uma empresa que a gente observava crescimento, a gente observava a expansão dela, mas o mercado começou a ficar menos tolerante com a não apresentação de resultado ou, eventualmente, uma manutenção de crescimento das margens. Então, é o seguinte, né? O que é a busca do Santo Graal? Estou sendo um pouco repetitivo aqui, mas é extremamente importante isso. É a manutenção de uma percepção de valor elevado, com um preço elevado, com um custo da produção dessa máquina baixo, que faz com que você tenha margem com o crescimento. Esse é o Santo Graal que realmente a gente tenta procurar, ou onde a gente tenta ser acionista. Outro componente importante das empresas digitais é um conceito que foi chamado de Randall, né? Randall é um agregado de receitas recorrentes dentro de uma mesma empresa, né? Então, é um bundling de serviços que a mesma empresa apresenta. Então, o bundle de receitas recorrentes forma o conceito de Randall, né? Então, se a gente pegar, por exemplo, o que torna a Amazon totalmente diferenciada de muitas outras empresas, é que na mesma plataforma ela consegue ter a possibilidade de ter receitas recorrentes advindas de vários negócios que ela mesma produz. Então, o consumidor dela traz a receita recorrente do Prime, traz a receita recorrente do Prime Now, traz a receita recorrente do streaming de música, né? Então, essas receitas recorrentes necessariamente criam uma relação de monogamia entre o consumidor e a empresa, então pouco interesse desse consumidor sair fora desse ecossistema da própria empresa, então essa é uma relação única, é uma relação extremamente dependente, que faz com que a empresa vá capturando valor em cima dessa relação ao longo dos anos, né? E as condições necessárias para isso, e não são todas as empresas que de fato conseguem fazer esse conjunto de bundling de serviços e de receitas recorrentes que dá o Randall, né? Precisa ter uma liderança de fato dentro do seu ecossistema, precisa de muito dinheiro e de uma enorme capacidade de execução. A gente vê esse mesmo conceito agora na Microsoft, né? Que está cada vez mais vendendo seus serviços através da nuvem e vendendo serviços, vários deles, para o consumidor final. Se a gente for fazer aqui um exercício e tentar dar fazer um exercício e tentar se colocar talvez num movimento hipotético, né, e a gente combinar três grandes marcas esportivas, né, a Nike, a Adidas, por exemplo, né, dentro desse exercício,
Eventualmente, essas empresas poderiam se juntar e, quem sabe, oferecer serviços agregados juntos, compondo, assim, um random, né? Um serviço agregado de receitas recorrentes para esse consumidor final, porque, de fato, o produto tem que ser diferente, mas a prestação desse serviço e a percepção que o cliente vê desse serviço tem que ser diferenciadas, né? Uma outra diferença muito importante entre as empresas digitais e as empresas analógicas é que as empresas digitais, elas têm, de fato, receitas recorrentes. As empresas analógicas, elas têm receitas transacionais. Então, é matar um leão a cada dia. As empresas digitais, não. Elas cobram uma mensalidade, cobram uma anuidade. E, muitas vezes, a gente coloca nosso cartão de crédito lá, esquece daquilo e, recorrentemente, a gente é comprador desse serviço terminado aquele prazo da prestação daquele serviço. A grande diferença entre as empresas que têm um modelo de negócio recorrente das empresas que têm um modelo de negócio transacionais, do ponto de vista de valorização delas, é que as empresas de receita recorrente usualmente são negociadas a um múltiplo de sua receita. E as empresas negociadas a valor transacional, né, então tem que matar um leão todo dia, são negociadas a múltiplos de EBITDA. E é lógico que é muito melhor ser negociado a um múltiplo de receita, que eu vou ter uma capitalização de mercado significativamente maior, do que ser negociado a múltiplo de EBITDA. Talvez a quarta grande diferença entre as empresas digitais e as empresas analógicas é que as empresas digitais têm uma integração vertical de todo o seu ecossistema. Então, eles não só conseguem ter um controle muito forte das suas marcas, mas eles controlam, de fato, os trilhos, né? Para onde os passageiros querem ser transportados. Então, talvez, o grande exemplo nessa página é o exemplo da Apple, né? Ela controla toda essa cadeia, desde a matéria-prima, o design, a produção e a distribuição. Então, uma integração totalmente vertical. Google é a mesma coisa, a Amazon é a mesma coisa, né? A Amazon, de fato, distribui todos os seus produtos. E o controle dessa cadeia e essa integração vertical é que traz valor e traz um controle enorme sobre todo esse processo. A grande sacada da Apple também é que a distribuição dela se dá por aproximadamente 1,5 bilhões de aparelhos, né, que são os iPhones, onde, de fato, ela tem esse conduíte e ela controla, de fato, o que ela está disposta a colocar nesses 1,4, 1,5 bilhões de aparelhos aí disponíveis. Então, essa integração vertical é que dá esse enorme salto na diferença entre as empresas analógicas com as empresas digitais. Uma outra característica assim, super importante e muito distinta das empresas digitais é que, diferentemente da gente, ser humano, né, onde cada ano que passa a gente fica mais velho e talvez a gente vai perdendo valor, né, muitas vezes as empresas elas também obedecem certa similaridade com a biologia, onde todo ano que passa a gente vai ficando mais velho, pior. As empresas digitais elas são o inverso da biologia, né? De fato, todo ano que passa, elas ficam provavelmente e necessariamente mais valiosas e melhores do que os anos anteriores, né? Porque em virtude do data lake construído, da análise desses dados, da análise do comportamento de todos esses consumidores, né? O mais uso de todas essas plataformas necessariamente se transforma em mais dados, e que necessariamente se traduz para uma análise de mais dados e um produto mais valioso. Então, essas empresas e os seus produtos, eles aprendem com o usuário, eles aprendem a cada novo clique e a cada
novo usuário que entra nessa base, né? E elas acabam obedecendo e necessariamente tendo um efeito de rede. E acabam monopolizando certos espaços, como a gente consegue observar hoje dentro de muitas empresas digitais, né? Então, o uso de um excesso de capital disponível para essas empresas, mais as tecnologias, mais uma constante base de usuários que cresce significativamente, constantemente, agregado a um produto excepcional, gera uma potência de rede muito, muito forte, e aonde todo ano que passa eu fico, entre aspas, mais novo. Eu me torno melhor, sendo o inverso desse exercício da biologia, né? Muitas das empresas de tecnologia acabam tendo lideranças admiradas, né? Essas lideranças, elas têm um poder de atração e de comunicação muito forte, elas atraem consumidores, elas atraem talentos que são trazidos para essas empresas e potencializam o crescimento dessas empresas. Essas lideranças, pelo fato delas serem admiradas, elas têm um apoio interno dentro da organização, um respeito, né? E também um apoio externo, e a combinação desses dois fatores, elas potencialmente podem trazer certas imunidades para essas empresas, né? O que acaba sendo uma capa protetora. Essas empresas, por serem muito fortes, monopolistas, usam nossos dados, muitas vezes também sofrem críticas, né? Às vezes críticas dos governos, críticas dos consumidores, mas a admiração que essa liderança, principalmente gerencial, né, executiva das empresas tem, pode e traz certa imunidade frente a esses desafios que essas empresas vêm sofrendo. Finalmente, e eu estou aqui praticamente quase terminando aqui a apresentação, essas lideranças, elas têm uma visão e uma capacidade de articulação tremenda perante os seus colaboradores, aonde essa liderança ela tem uma visão e uma comunicação aspiracional, sempre factível, sempre possível do que eles conseguem alcançar. Elas conseguem comunicar de forma clara, precisa, acurada e efetiva aonde que eles querem chegar, e em cima disso executam de forma quase que, assim, estelar, né? Assim, altíssima qualidade, aonde que essas empresas estão dispostas a chegar, né? Então, a liderança, de fato, ela inspira toda essa cadeia para tentar executar e chegar onde for possível dentro de todo esse exercício. Eu queria, assim, a gente passou rapidamente por todas essas páginas, eu queria agradecer e colocar aqui alguns pontos, talvez, né, acho que a gente pode encerrar aqui a apresentação, do ponto de vista de tela, e talvez contar para vocês, assim, que no Brasil, o que a gente tem sentido do ponto de vista dessas empresas é, de fato, um crescimento, né, a gente tem algumas dessas empresas listadas já na Bolsa, então várias delas, né? Então a gente tem dentro do setor de varejo, talvez Magazine Luiza tem sido um grande destaque, empresa de tecnologia no Brasil, Lynx e Totos, a B3 é uma empresa altamente tecnológica, os bancos hoje no Brasil têm sofrido críticas e ameaças mais constantemente, principalmente os bancos incumbentes, né? Os três, quatro grandes bancos brasileiros. Como é que vai ser o novo ambiente competitivo bancário com todas essas novas fintechs, toda a nova oferta de serviço vindo no Brasil. Eu acho que o que a pandemia trouxe foi uma lucidez, uma aceleração desse processo mais recente para todos esses slides anteriores que eu mostrei um pouco, que é algo já um pouco mais comprovado nos Estados Unidos. Eu acho que existem riscos para todo esse movimento digital, né? Os riscos que a gente vê assim de curtíssimo prazo e que são os riscos que estão aí presentes já há algum tempo, mas ainda não foram executados,
um maior escrutínio dos governos, porque essas empresas digitais têm ficado cada vez maiores, têm usado cada vez mais os nossos dados, né, por assim dizer, e acho que os governos provavelmente vão ter um escrutínio maior sobre elas. Existe uma questão de impostos e taxação, a gente vê um potencial risco aí com eleições americanas agora no curto prazo, então Biden versus Trump, eventualmente se a gente tiver uma vitória de Biden, existe uma eventual agenda um pouco mais forte, um pouco mais reguladora nesse sentido, e do ponto de vista de mercado, o que a gente conseguiu observar depois do grande sell-off que a gente teve em março foi realmente uma recuperação muito rápida, muito forte, de todas essas empresas dentro do hall das empresas digitais, onde praticamente não só retomaram todas as suas perdas, mas acho que a grande maioria delas já superaram os seus melhores preços ever dentro da história, né? Eu não sei, Lucas, se você quer falar alguma coisa. Eu só queria complementar, você comentou sobre a recuperação dessas empresas, eu acho que o que eu cubro aqui no dia a dia é mais relacionado à economia, né? E é interessante de notar que essas empresas digitais, elas se beneficiam muito de um ambiente de baixo crescimento econômico, né? Que é o que está acontecendo nos países desenvolvidos já desde o pós-crise de 2008, né? Com os Estados Unidos despontando à frente da Europa, né? Nesse sentido. Então, o mundo crescendo muito pouco, os Estados Unidos um pouco melhor que o resto, e dentro dos Estados Unidos, o único setor onde você encontra crescimento de receita, como o Flávio mostrou, e as empresas são vistas como múltiplo de receita, é o setor de tecnologia de crescimento secular, que a gente chama, né? Então, elas, de fato, se beneficiam muito desse movimento de pandemia que teve, mas acho que tem uma história estrutural maior, que já não é de hoje, já vem de mais de 10 anos atrás. É isso, né? E aí, só para contar em retrospecto, durante a pandemia tudo caiu meio que por igual, e aí a gente começou a estudar esse tema, e a gente aproveitou e fez alocações na Bolsa Americana, né? A gente privilegiou inicialmente a Bolsa Americana, e dentro da Bolsa Americana, os setores de crescimento secular, leia-se tecnologia e um pouco de saúde também. É isso. Legal. Flávio e Lucas, eu ia iniciar aqui talvez uma pergunta, né? Essa tese de investimento para até países desenvolvidos e também especificamente é um setor que cresce, né? Você falou baixo crescimento, mas é um setor que tem uma taxa de crescimento superior ao PIB propriamente, né? Ganhando destaque em termos de setorial. Mas eu pergunto talvez o que talvez seria um paradoxo em termos de comparação, muitas pessoas talvez começam iniciar talvez uma discussão, né, se talvez o valuation, enfim, todo mundo sabe que empresas são vencedoras nesse ambiente, são empresas que têm escala, têm margens altas, mas eu queria perguntar um pouco, você falou, múltiplos são não comparáveis com empresas tradicionais, né, então eu queria iniciar aqui bate-papo talvez. O que é diferente, talvez, esse momento atual, o que era na bolha .com, e como que vocês olham, de uma maneira geral, valuation? Você falou métrica sobre receita, né? Mas, assim, o que vocês acham que, de uma maneira geral, seria mais adequado para identificar uma empresa para colocar esse patamar de prêmio? Posso falar rapidinho, antes do Flávio responder, porque o Flávio vai dar uma resposta mais completa, mas só para iniciar o debate, assim... A única coisa que eu tenho para te dizer, Glauco, é que geralmente essas histórias de valuations muito, muito, muito altos não deram errado por causa do valuation. Tá? Então, acho que é muito importante você ter a certeza de que o lucro esperado para essas histórias vai ser entregue ao longo do seu horizonte, né? Vamos dizer, 5 ou 10 anos que seja. É muito interessante notar que, assim, o S&P em 2012, né? No pós-crise ele estava 1.500 pontos, 1.400 pontos. E boa parte da alta dele até o ponto atual foi por expansão de lucros, né? Não pela expansão do valuation. Então, à medida que ele foi entregando o crescimento, que é o tema principal da apresentação, né, nossa,
O múltiplo ele acabou ficando secundário, assim, ele pode importar no curto prazo, se o horizonte é mais curto, mas para um horizonte maior ele é menos relevante. Então, o que preocupa a gente é realmente uma destituição desses monopólios, é o Biden, né? Algum mecanismo pelo qual esse crescimento não acontece mais. Tá? E se o Flávio quiser completar... Primeiro, assim, a pergunta é super boa, tá, Glauco? E a gente fica fazendo essa pergunta constantemente aqui, porque a métrica especificamente do múltiplo, como o Lucas falou, ela é muito difícil de ser aplicada nessas empresas que têm um crescimento muito, muito forte, muito grotesco, né? A gente viu aqui nos slides, pô, uma empresa, a Amazon, ficar crescendo 30% todo ano, né? Um negócio assim de louco, né? Acho que especificamente aqui falando talvez da Amazon, né, assim, quais são os mercados grandes o suficientes que conseguem embutir ainda crescimentos de 30% todos os anos, né? Então, é um pouco dessa linha. Dito isso, vamos lá, é lógico que a gente fica observando se tem bolha, se não tem bolha, se tem alguma coisa exagerada, né? Então, uma forma talvez muito simplista, tá, a minha resposta, né? A grande pergunta que a gente tem que sempre ficar fazendo para essas empresas é: essas empresas conseguem gerar e produzir esta capacidade de crescimento nesta intensidade ainda por muito tempo? Né? Então, essa é a primeira pergunta que a gente tem que fazer. Aí, a segunda pergunta, onde a gente entra talvez num layer um pouco menor, é: dentro do mercado que essa empresa está inserida, né, esse mercado comporta esse nível de crescimento, né? Ou não comporta esse nível de crescimento? Será que essa empresa já chegou no teto? Porque, assim, ou ela chegou no teto, e aí não dá mais, e aí tem alguma coisa errada, ou ela vai descobrir um novo mercado onde ela pode potencialmente atuar, né? Então, dá um exemplo aqui de coisas que a gente tem lido, só para tentar trazer um exemplo, e não vou me alongar muito a ele, né? Mas a Amazon já dominou, né, o mercado de bens, né? Então, compra, vende, entrou agora no mercado de alimentos, né? Potencialmente ela vai entrar no mercado de medicamentos, né? Com isso, ela vai expandindo novos mercados que ela pode potencialmente entrar e conquistar, o que pode dar a ela realmente, de fato, ainda um certo nível de crescimento para os próximos anos, né? Então, acho que e uma coisa inequívoca nessas empresas que constantemente ficam nos surpreendendo, e tocou isso na tua pergunta, né, Glauco? Essas empresas continuam dando lucro, essas empresas são super geradoras de caixa, são monopolistas ou muitas semi-monopolistas dentro de seus setores, têm um cliente cativo, importante, que gosta ainda da própria empresa. Então, não há nada que desabone aquela empresa. Ela não está passando por um sério risco de ruptura, né? A gente entende que ela está cara, mas muitas vezes a gente também não consegue olhar além do horizonte, né? E essas empresas têm que constantemente ficar se questionando aonde que elas vão estar crescendo. Então, é uma super pergunta, extremamente importante. A gente tem que estar lúcido para elas, e os pontos que o Ken tocou inicialmente são de ameaças externas à capacidade da própria empresa. E se vier uma canetada de impostos? É uma ameaça externa. E se vier uma canetada de governo, que agora, pô, limita o dado, não pode mais fazer isso, a privacidade aumenta, assim, provavelmente a gente vai seguir um pouco para mais perto desses desafios um pouco mais para frente, mas também não vamos esquecer que essas empresas são inteligentes, são espertas e vão tentar se reinventar à medida que esses desafios vierem a surgir também. Eu ia perguntar aqui o seguinte ponto, assim, você falou bastante meio que da sua tese de investimento, né? Bastante crescimento de receita, margens resilientes, só que, assim, quando a gente olha para a Bolsa Brasileira, a gente tem 400 empresas, né? Eu acho que, pelo menos na teoria, achar empresas com essas características é difícil. Quantas empresas você vê na Bolsa com essas características que você falou? E também outro ponto, se você vê, de repente, algumas empresas, que sei lá, até se me corrija se eu estiver errado,
por exemplo, um iFood, que acho que atribui todas essas qualidades que você falou, só que ainda não é listada. Se você vê, de repente, algum setor que tem potencial de vir para a Bolsa com esses atributos. É uma ótima pergunta, Marcel, também. É, de fato, acho que essas são as dores de um país em desenvolvimento, né? Então, acho que se a gente vê observando a composição do índice Bovespa ao longo desses anos todos, né, sei lá, ao longo desses últimos 20 anos, 25 anos, já está uma composição bem mais razoável do que era lá atrás, né, onde duas, três empresas praticamente compunham um índice. Hoje a gente tem um índice bem mais diversificado, ainda não ótimo, não necessariamente ainda traduz o nosso PIB brasileiro, né, porque a Bolsa deveria, idealmente, traduzir a tua composição de PIB. Né? Acho que a gente ainda está um pouco longe disso. Eu acho que assim, os grandes setores que a gente vê um potencial de crescimento, ou que a gente acha muito interessante, é o setor de tecnologia de uma forma geral. Né? Então, eu acho que, né, empresas de ERP, empresas que têm de SaaS, né? SaaS que são aquelas receitas recorrentes que a gente paga. Acho que tem um potencial enorme dessas empresas ainda serem listadas mais para frente. O segundo setor é o setor de saúde. A gente ainda vê uma combinação ainda de health tech companies com jornada de paciente, com a experiência do usuário. Acho que ainda tem muita coisa bacana para vir nos próximos anos. Então, eu acho que mesmo ainda dentro do setor de educação, tem muita coisa interessante que pode surgir dentro de uma combinação de educação com tecnologia. Né? Hoje, dentro da Bolsa Brasileira, realmente são poucas ainda essas empresas mais que a gente realmente identifica rapidamente como as grandes empresas de tecnologia brasileira. Eu acho que talvez um case mais conhecido e mais popular dos últimos tempos tem sido o Magazine Luiza, né? Que, né, de alguma forma tem se tornado, né, de alguma forma obedece um pouco os critérios da Amazon, né, então tem se tornado cada vez mais uma empresa digital e com essa percepção junto ao cliente, mas muita coisa bacana tem acontecido, muita coisa bacana. Acho que esse é um desafio, e acho que outro desafio é as empresas analógicas, elas têm a consciência da ameaça digital. E o mundo é digital, ponto. O mundo não vai voltar a ser analógico, o mundo é digital. Essas empresas analógicas necessariamente vão ter que se adaptar ao mundo digital, elas vão ter que se reinventar para o mundo digital. E a gente sente já algumas empresas começando a fazer esse tipo de movimento. E podem ser, né, empresas assim, mais tradicionais mesmo, e lentamente começam a ter um mindset cada vez mais digital. Acho que essa é uma oportunidade também da gente perceber isso. De alguma forma, o Magazine Luiza foi isso, né? Foi uma empresa que teve a lucidez de perceber todo esse advento digital e conseguiu se transformar nisso. Legal. Eu ia agora fazer uma pergunta, talvez fazendo um link, talvez com e agregados macro, né, de maneira geral, né? Hoje a gente vive um mundo que tem ali uma crise que está acontecendo, né, a pandemia, mas de uma maneira geral, o mundo como um todo já carregava um período bastante longo de taxas de juros muito baixas, com uma consequência, de certa forma, até uma inflação muito baixa. Eu queria perguntar um pouco se pelo aspecto micro, talvez, olhando talvez essa revolução digital, né? E aqui vou estar falando até um pouco de massificação em termos de produção da China, se não barateou, de uma maneira geral, a inflação, colocou uma inflação benigna no mundo como um todo. Então, acho que vocês concordam, enfim, vocês têm uma leitura parecida nesse sentido, e se de fato inflação de uma maneira, enquanto tiver uma revolução industrial, né, digital, uma revolução na parte, de uma maneira bem ampla, tecnológica, se a inflação também é uma coisa que tem um benefício também dado por esse setor. Eu acho que é uma discussão super interessante, e especialmente interessante agora que está sendo feito um experimento monetário e fiscal muito ousado, né, nos países desenvolvidos, que são esses pacotes que estão combatendo o dano econômico feito pela pandemia.
Então, de uma maneira bem sintética, eu acho que é importante falar aqui que o Lucas falou agora, né, desses grandes incentivos monetários e fiscais. Agora, durante a pandemia, foi o segundo maior estímulo que os governos deram para suas economias durante a história. Tá? O maior estímulo foi na Segunda Guerra Mundial, e a gente agora, na pandemia, os governos praticamente do mundo inteiro deram grandes estímulos para suas economias. Foi o segundo maior estímulo dado na história da humanidade, pelo menos que a gente tem conhecimento. Tá? Continua só a tua discussão aí, Ken. É bem impressionante, a gente até abordou nos nossos webinars, né, que a gente faz mensalmente esse tema. Então, enfim, foi um passo muito ousado por parte dos bancos centrais do mundo e dos governos locais também. De uma forma bem simples, né, porque a pergunta que fica é, pô, com tanta expansão monetária, tanta expansão fiscal, por que que dessa vez não viria inflação, né? E aí no curto prazo agora a gente está vendo expectativas de inflação em alta, preços de commodities em alta, então tem algumas sugestões de preços de mercado, de dinâmicas de mercado, que dizem que apontam para um caminho mais inflacionário. E aí, por outro lado, tem essa história, que é a história dos últimos 10 anos, com certeza, Glauco, que eu acho que diz respeito à demografia, ao impacto da tecnologia desinflacionário, né, e que fez com que toda a resposta à crise de 2008, que também foi no lado monetário, não trouxesse inflação para as regiões desenvolvidas, né? E agora, mais recentemente aqui no Brasil, pós-2016, a gente conseguiu ancorar a inflação e trazer o juro para um patamar que, evidentemente, ninguém imaginava antes. Então, a nossa resposta para você e a nossa interpretação atual é que a gente, no monitoramento mensal que a gente faz dos dados de inflação em todos os países do mundo, incluindo o Brasil, a gente não consegue enxergar nada ainda, nenhuma pressão. E até que mês a mês a gente consiga ver uma pressão inflacionária generalizada, se houver, por conta dessa expansão monetária, a gente concorda com você. Então, em parte por causa da tecnologia, bastante por causa da demografia e agora, ciclicamente, por causa da depressão econômica que entraram todas as regiões, mesmo que de curto prazo, é muito difícil de enxergar qualquer tipo de fenômeno inflacionário. Acho que é mais no mundo desenvolvido do que aqui no Brasil, né? Porque aqui, afinal de contas, a gente tem um problema fiscal, um caso um pouquinho diferente. Mas é um fenômeno global, sim, de baixa inflação e, vamos dizer, de japanificação, né? Tá bom. Legal. Eu queria também fazer uma outra pergunta aqui, acho que vocês colocaram ali, talvez, alguns pontos, né, para tentar observar uma empresa digital, né? E eu queria perguntar, talvez, só uma empresa, talvez, digital, ela talvez tenha um incentivo, uma vantagem ali por bastante tempo, mas eu vou colocar, talvez, uma pergunta aqui. A gente viu, talvez, tecnologias que morreram ao longo ali, avanço da sociedade como um todo, né? Vou colocar talvez um exemplo, Facebook versus Orkut, né? Então, não sei, se a gente olhasse talvez 20 anos atrás, a gente falasse, a gente tivesse ali uma ideia de que o Orkut ainda ia ser uma tecnologia, enfim, um instrumento ali bastante prolongo, né, em termos de duração, né? E eu queria talvez questionar um pouco desse aspecto desafiador, como talvez identificar que uma coisa talvez esteja morrendo em termos de incentivo de uma maneira geral. Eu acho que o mundo tecnológico, a natureza dele é a velocidade, né? A velocidade é muito rápida de tudo. Então, a velocidade é muito rápida do crescimento, a velocidade pode ser muito rápida da entrada de um novo concorrente, da entrada de uma nova tecnologia. E esse risco, Glauco, de fato, existe, né? Eu acho que a gente tem que acompanhar. Esse risco, ele existe porque ou aquele produto ou aquele serviço ficou obsoleto, ou porque eles cometeram algum grande erro que comprometeu a imagem deles e eu não quero mais usar essa plataforma, ou porque a gente começa a perceber que, sei lá, essa turma toda começa a usar nossos dados e a gente acaba sendo produto deles, né? Porque tudo é de graça, tudo é bacana, mas enquanto isso está se alimentando uma série de dados, então talvez
daqui a algum tempo venha um pouco mais de lucidez sobre o uso desses dados e a gente renuncie ao uso dessas ferramentas, né? Eu não tenho essas respostas agora, tá? O que eu tenho é que as coisas acontecem de uma forma muito rápida, para o bem e para o mal. Então, acho que cabe ficar, assim, com muita frequência, ficar questionando qual que é a perenidade ou a perpetuidade desses negócios, porque o que a gente sabe também é que muito pouca coisa é perene para sempre, né? Realmente, toda vez existem essas trocas. Eu acho que a grande vantagem que a gente tem, aí a gente, é todo mundo que está escutando, é que os mercados são muito líquidos, né? A gente consegue entrar, a gente consegue sair, a gente consegue, né, comprar, vender, qualquer hora. E que bacana que a gente, como consumidor, ou, né, de poder comprar essas ações, tem, né? A gente pode fazer essas escolhas, né? Então, a gente tem essa possibilidade de fazer essas escolhas e tentar tomar proveito disso. Eu acho que outra dificuldade também que a gente tem é que muitas dessas tecnologias, às vezes, no primeiro momento, é difícil da gente entender, da gente compreender, né? A gente demanda um certo tempo de compreensão para isso, né? Então, às vezes, quando a gente não conseguir compreender, a gente fica mais fora desse negócio e, às vezes, perde o bonde, né? Ou, potencialmente, pode perder o bonde, ou a gente, às vezes, tem preconceitos já estabelecidos na nossa cabeça que acabam não nos permitindo comprar ou até vender, né? Porque, pô, esse negócio aqui vai ser bom para sempre? Não, não necessariamente vai ser bom para sempre também, né? Eu enrolei aqui, tá? Porque eu não sei a resposta de fato, porque essas coisas são muito rápidas e mudam muito rapidamente, né? Então, se você pegar um exemplo, né, não sei a turma que está escutando a gente aqui agora, tem gente mais nova, mais velha, mas assim, pô, BlackBerry todo mundo usava, não usa mais. Nokia é uma puta marca, agora não tem mais, né? E assim vai, né? E hoje é a grande sacada é o Apple. E não é o Apple porque o aparelho é demais. É porque do conteúdo, é a experiência que você entra na loja, é a exclusividade, é a forma como ele te trata. É isso que dá a percepção para o cliente, né? Entendi. Tá bom. Marcelo? Eu ia perguntar o seguinte ponto, assim, você falou um pouco do caso de Magalu, assim, até uma questão polêmica. A gente observa, assim, bem claramente esse pêndulo indo bem forte para o digital, né? Acho que eu olhei os últimos números da Magalu, o faturamento online foi, acho que, de 40 para 80. O que, que vocês, assim, óbvio que é uma resposta que ninguém tem a precisão, mas o que, que vocês enxergam, assim, de repente? Uma total digitalização ou esse mundo meio mesclado entre digital e físico, ou seja, sei lá, para o varejo, ou mesmo até para setores que a presença do consumidor, assim, no produto físico é mais essencial, como, sei lá, por exemplo, um varejo de alta renda. Ou eu mesmo acho que, assim, o varejo civil digital só vai crescer. Ele ainda é no geral, tá, pouco penetrado no Brasil, ele é muito cômodo, ele é ótimo. Depois que você conhece, eventualmente, aquele teu produto, né, eu gosto daquela camiseta, aquele tamanho, pô, se tiver outra cor, né, você já sabe que ela é bacana para você, você vai lá e você vai comprar e vai entregar, isso vale para qualquer coisa. Então, eu teria a hipótese que o varejo digital, em termos de volume de vendas, tende a ser maior do que o volume do físico. Eu estou generalizando aqui, tá? Lógico, especificamente para alguns bens que você precisa lá, você precisa ter experiência de compra, você precisa testar, você precisa ver, seguramente isso pode ser um pouco diferente, mas eu acho que a gente ainda só está engatinhando com o varejo digital, e eu acho que a pandemia, ela acelerou um processo onde a gente ganhou, sei lá, 3, 4, 5 anos em termos da adesão de novos consumidores ao varejo digital, porque estão experimentando isso e viram que, pô, você não sabe, funciona. Puta, não é que entrega, não é que vem, não é que eu consigo trocar se tem algum problema, né? Então, é uma experiência muito cômoda para o usuário e para o consumidor, e isso deu para ficar. Você tinha feito uma outra pergunta, Marcel, além disso. Tinha? Estava junto uma outra pergunta? Ou era isso que você queria? Não, acho que é basicamente isso, assim, se você vê, por exemplo, sei lá, Magalu, você vê de repente, não sei, Magalu é um exemplo, assim, mas de repente, uma empresa totalmente digital, você acha que o físico ainda vai perdurar? Porque, por exemplo, olhando para o balanço de Magalu, óbvio que tem o efeito da pandemia, mas, assim, em termos da loja física, drenou o valor da companhia. Eu acho que vai, né? Vai, vai, vai sim, vai continuar existindo, vai.
porque tem algumas localidades e tem alguns hábitos que vão permanecer, mas acho que um não elimina o outro, né? Eu acho que o digital, ele é menos intensivo de capital, ele é mais rápido, ele é mais adequado, então só tem um ganho do ponto de vista de margem, provavelmente, para as empresas, né? Então, onde eu consigo manter crescimento com margem alta, né? Então, eu acho que está aí o desafio, sim, acho que vai continuar. E eu, de novo, assim, tudo isso que a gente discutiu e que a gente falou aqui, todo mundo sabe, o duro é botar de pé, o duro é executar. Esse que é o grande segredo, né? Entendi. Bom, Flávio e Lucas, a gente já está com um pouco mais de 50 minutos de live, acho que a gente abordou vários aspectos, mas eu gostaria de deixar aqui o espaço final para vocês, considerações finais, talvez alguma coisa que eu, Marcel, aqui, a gente não abordou, algum ponto importante que vocês ainda queiram falar, eu deixo, então, o espaço aberto para vocês aqui. Acho que, assim, a gente está vivendo uma época super interessante, assim, né, a gente veio do céu para o inferno, do inferno estamos, né, melhorando agora, caminhando de novo para o céu, acho que assim, as lições que a gente aprende é que o mundo gira, né? Um dia a gente está em cima e embaixo, acho que o nosso logo que está aqui atrás sempre lembra isso para todo mundo, né? Para a gente ter a humildade que um dia em cima, um dia embaixo, e vamos com calma todas as horas. Acho que do ponto de vista de investimento, é um momento super rico, altamente questionador, muito interessante, tem muita coisa bacana acontecendo, e que vem acoplado com um custo de oportunidade que o Brasil nunca teve antes, né? Que é, né, a gente está falando hoje, a taxa de juros de 2%. Então, a ânsia que o investidor tem hoje para tomada de risco é muito grande. Eu acho que essa tomada de risco tem que ser feita com cuidado, tem que ser feita de forma bem assessorada, interessante, e que vai ser muito legal, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. A gente vai perceber, assim, inúmeras formas e alternativas de investimento muito bacanas daqui para frente. Acho que a gente vai ter uma criatividade muito legal para a gente estar trabalhando. Eu acho que o trabalho de vocês, né, Necton, e da indústria como um todo, vai ser de orientar, de alertar, de estar junto, de fornecer informação, de oferecer educação financeira, porque a gente tem uma massa nova vindo que vai ter uma oportunidade muito bacana de realmente a gente fazer um exercício de democratização de investimento. Então, dentro desse lado, a nossa contribuição, ela está em fornecer informação, em fornecer conteúdo, e é por isso que fica aqui de novo o convite para a turma seguir os investimentos, principalmente na página do LinkedIn, no nosso conteúdo, e queria agradecer Glauco, Marcel e toda a turma da Necton por essa oportunidade que a gente teve aqui de dividir um pouco do que a gente pensa e colocar a gente inteira à disposição de vocês sempre quando vocês quiserem. Eu que agradeço aqui em nome da Necton, Lucas, Flávio, acho que é uma oportunidade muito boa aqui para falar um tema. Não sei, Lucas, você ia falar alguma coisa? Valeu. Não, é isso mesmo. Valeu, Glauco. Tá bom. Bom, muito obrigado a todos que estão aqui assistindo, acompanhando a nossa live, talvez eu fazer alguns comentários aqui. Então, siga aí também o material e até a própria rede ali, mídias sociais do Flávio e do Lucas, né? Elz Investimento. E também convido também a se inscrever no nosso canal aqui, na série de conteúdo que a gente vem realizando. Citando aqui como exemplo, até o nosso Morning Call, diariamente, às 9h20, então vem começar o dia bem informado com a gente. Então tá, pessoal, muito obrigado, até mais. Boa noite, pessoal. Tchau.